Fala pessoal, este vídeo contém questões sobre o Código de Organização Judiciária do Estado de Sergipe, que é a Lei Complementar número 88/2003 e suas alterações. São algumas questões para você exercitar. Vamos nessa? Bem, pessoal, antes de continuar o nosso vídeo aqui, quero lembrar que no momento em que gravo este vídeo, está aberto o concurso TJSE, Tribunal de Justiça do Estado de Sergipe, com mais de 60 vagas aí. Como você pode ver, que saiu o edital no mês de junho de 2023, 61 vagas, além de cadastro e reserva, para analista judiciário e técnico judiciário, com banca sendo a Fundação Getúlio Vargas, a FGV. Os cargos, como eu falei, são técnico judiciário, que tem remuneração de R$ 3.738 nas áreas administrativa e judiciária, programação de sistemas. Analista judiciário, que é nível superior, remuneração de R$ 6.134. E aí as áreas são análise de sistemas, banco de dados, redes, suporte técnico de infraestrutura, segurança da informação, web design, arquivologia, contabilidade, engenharia civil, engenharia elétrica, estatística, fisioterapia, medicina, e aí clínica geral, psiquiatria e medicina do trabalho. Esses servidores, eles cumprem 30 horas semanais de trabalho. Inscrição vai até dia 2 de agosto de 2023 no site da FGV. Se você quiser mais informação, vá no site lá e pague a taxa de R$ 100 para técnico e R$ 150 para analista. Essa prova aqui está prevista para ser aplicada no dia 15 de outubro de 2023. Então, vão ter questões de português, legislação específica, conhecimentos específicos, direito constitucional e administrativo, e também a parte específica e conhecimento específico. Então, aqui vão alguns exercícios para você estudar. Lembrando que, se você quiser comprar para esse concurso do TJSE apostilas, visite a descrição deste vídeo e você encontra lá link de apostilas, porque ainda dá tempo de estudar. Então, questão 1. A criação de novas comarcas dependerá, lá no caso de Sergipe, dependerá da ocorrência dos seguintes requisitos, exceto: letra A, população mínima de 38.500 habitantes; letra B, repasse da arrecadação estadual proveniente de impostos no exercício anterior não inferior a 4 mil salários mínimos; letra C, mínimo de 14 mil eleitores inscritos; e letra D, movimento forense anual não inferior a 900 processos judiciais. A você que já conhece nosso canal, fique à vontade. A você que não conhece, nós lemos a questão. Você pausa o vídeo e depois confere o gabarito, porque nós não vamos esperar você responder a questão, ok? Questão 1, nós propomos aqui, nós sugerimos o gabarito como sendo a letra A, pessoal, né? Porque o artigo 4º da lei diz que a criação de novas comarcas no âmbito de Sergipe dependerá da ocorrência dos seguintes requisitos. E aí já é a redação nova dessa lei, né, dada em 2009. População mínima de 18.500 habitantes. 18.500 habitantes. A opção lá, A, fala 38.500 habitantes. Então, o erro basicamente é esse. É uma pegadinha clássica, mas está aí. Questão 2. Não compõem os órgãos do Poder Judiciário do Estado de Sergipe, letra A, não compõem, né, o Tribunal de Justiça e os juízes de direito. Deixa eu fazer aqui uma correção também aqui. Questão 2. Não compõem os órgãos do Poder Judiciário do Estado de Sergipe. Letra A, o Tribunal de Justiça e os juízes de direito. Letra B, o Tribunal do Júri e os conselhos, perdão, e o Conselho da Justiça Militar. Letra C, os tribunais, turmas e juízes instituídos por lei. Letra D, Centro Judiciário de Solução de Conflitos, Cidadania e Juizados instituídos pelo Tribunal de Justiça. Ou letra E, Centro Judiciário de Justiça Desportiva. A, B, C, D ou E é a resposta certa, conforme o seu estudo aí. A você que pausou o vídeo e já respondeu, beleza, vamos adiantar aqui o vídeo. Questão 2, nós propomos a letra E. Você vai lá no artigo 6º, ele detalha que são órgãos do Poder Judiciário do Estado de Sergipe: Tribunal de Justiça, Juízes de Direito, Tribunal do Júri, Conselho da Justiça Militar, Tribunais, Turmas, Juízes e Juizados.
Centro Judiciário de Solução de Conflitos, contra a questão, né? Mas lá fala no final, Centros Judiciários de Justiça Restaurativa e não Desportiva. Questão 3, quais são os requisitos mínimos indispensáveis para a elevação de uma comarca à segunda entrância, de acordo com o Código de Organização Judiciária do Estado de Sergipe? Letra A, população mínima de 32 mil habitantes, repasse da arrecadação estadual superior a 5.200 salários mínimos, movimento forense anual não inferior a 2.700 processos judiciais e eleitorado de pelo menos 24.500 eleitores. Letra B, população mínima de 30 mil habitantes, repasse da arrecadação estadual superior a 5.200 salários mínimos, movimento forense anual não inferior a 2.700 processos judiciais e eleitorado de pelo menos 24.500 eleitores. Veja que mudou aqui a composição de habitantes, né? Letra C, população mínima de 32 mil habitantes, prossegue igual a letra A. Repasse da arrecadação estadual superior a 5.500, então já mudou em relação a A e B, salários mínimos. Movimento forense anual não inferior a 2.500 processos judiciais, também mudou. E eleitorado de pelo menos 24.500 eleitores. E letra D, população mínima de 30 mil habitantes, também mudou, está igual a letra B. Repasse da arrecadação estadual superior a 5.500, está igual a letra C, salários mínimos. Movimento forense anual não inferior a 2.500 processos judiciais e eleitorado de pelo menos 24.500 eleitores. A, B, C ou D? Você responde aí como sendo requisitos mínimos indispensáveis para a elevação de uma comarca à segunda entrância. Você já pausou e respondeu, eu vou seguir aqui na resposta. Nós propomos como gabarito a letra A. População mínima é essa que está lá, 32 mil habitantes, repasse da arrecadação estadual superior a 5.200 salários mínimos, 5.200 salários mínimos, movimento forense anual não inferior a 2.700 processos judiciais e eleitorado de pelo menos 24.500. Isso aí estamos nos baseando no artigo 5º, né, da lei, que fala justamente isso: 32 mil, 5.200, 2.700 e 24.500 eleitores. Questão 4. De acordo com o Código de Organização Judiciária do Estado de Sergipe, qual é a composição da Câmara Especial de Férias durante as férias coletivas do Tribunal no Tribunal de Justiça do Estado? Letra A, juízes designados pelo presidente do Tribunal de Justiça. Letra B, advogados indicados pela Ordem dos Advogados do Brasil. Letra C, desembargadores ou seus substitutos designados pelo presidente do TJ. Ou letra D, funcionários administrativos do Tribunal de Justiça. A, B, C ou D? Você responde aí. Sua pausa aqui é importante, vou avançar. Nós demos como resposta a letra C, desembargadores ou seus substitutos designados pelo presidente do Tribunal de Justiça. É o que está lá no artigo 18, que você pode conferir aí. Estabelece que a Câmara Especial de Férias será composta por desembargadores ou por quem estiver substituindo eles, desde que designados pelo presidente do Tribunal de Justiça. A questão 5. O Código de Organização Judiciária do Estado de Sergipe prevê que a composição da Justiça Militar e Estadual, em primeira instância, será a seguinte: é a seguinte. Letra A, Conselhos de Justiça e Tribunal de Justiça. Letra B, Juiz Auditor e Conselho de Justiça. Letra C, Tribunal de Justiça e Juiz Auditor. Letra D, Ministério Público e Conselhos de Justiça. Bom, a você que já respondeu aí, pausou, nós propomos como gabarito a questão 5, a letra B. Propomos aí a letra B, porque é o que está no artigo 34, artigo 34, que fala que a Justiça Militar Estadual, em primeira instância, será exercida pelo juiz auditor e pelos conselhos de justiça. Em primeira instância, não é segunda instância, não. É isso, pessoal. A você, um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.